Olá pessoal, tudo beleza? Estamos de volta hoje com mais um vídeo da série Efeitos Chroma Key. Hoje nós vamos mexer aí, tá vendo? Com um helicóptero que vem na posição vertical aterrissando. Então, para isso, eu fiz um vídeo filmando aí na posição vertical, começando de cima e descendo. Perceberam? Então, esse vídeo eu fiz em função desse efeito. Então vamos pegar aí, ó, o efeito, posicionei ele, vamos desvincular, porque ele já vem com som, mas é som é muito ruim. Então eu vou desvincular esse som, vou dar um del e vamos aplicar o efeito. Efeito chroma key. Então nós temos aqui em edição, efeito chroma key, não, desculpa, ultra key. Chroma aqui não funciona, hein, pessoal? É Ultra Key. Aplicamos efeito Ultra Key. Vamos voltar aqui em efeitos. Vamos posicionar aí o cursor sobre o vídeo. Escolta a gota e aplicar. Uma vez feito isso, nós vamos pegar aqui, ó. Vocês estão vendo que o vídeo ele é bem menor e ele está bem mais rápido que o meu vídeo. Então nós vamos baixar aqui. Nós vamos em velocidade, aplicar nesse vídeo aí, hein? Velocidade e por 25%. 25. Você vê, ele está quase um quarto. Então eu estou aqui, ó, chutando, porque ele está um quarto do meu vídeo aqui. Então acho que aplicando 25 vai dar legal. 25, ok. Olha, perfeito. Aí vamos posicionar. Eu acho até que já tá legal aqui o tamanho, hein? Vamos ver. Vamos abrir a tela. Vamos diminuir um pouco. Tá muito grande, acho. Acho que agora tá bom, né? Tá isso aí, turma. O efeito é isso aqui só. Vamos ver como ficou. Aumenta a tela. Vamos lá, olha aí, turma, estão vendo aí? É isso aí, eu fiz um vídeo andando com essa, com esse efeito, ficou legal. Pessoal, esse vídeo é isso, muito obrigado por ter assistido, se gostaram deixa um like e até a próxima aí, tchau!